Fala aí, galerinha do YouTube! Aqui quem fala é o Bubliere. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo! E hoje, gente bonita, estamos aqui de volta em nossa série de Top Craft! Aquela série em que tem vídeo todos os dias no canal. Aí, gente, eu não sei se vocês já repararam, mas já saiu mais de 20 episódios de Top Craft consecutivamente. Ou seja, a gente tá literalmente em uma maratona de Top Craft, onde tem vídeo todos os dias no canal às 7 horas da tarde. E vocês acreditam que, mesmo tendo vídeo todos os dias, tem gente que vem todos os dias assistir esses vídeos e ainda não é inscrito? Não, pera aí, eu vou até tirar minha cabeça de golfinho aqui pra perguntar isso sério. Por que que você ainda não é inscrito no canal, meu jovem? Quase 40% das pessoas que estão assistindo os vídeos de Top Craft não são inscritos. Então se inscreve, me ajuda que a gente tá rumo a 1 milhão de inscritos no YouTube. Eu preciso da ajuda de todos vocês. Enfim, era bom eu falar isso porque eu tava preso aqui na garganta, eu precisava desabafar. Enfim, tamo aqui em Top Craft, nossa sériezinha Survival, onde no episódio passado a gente trouxe a bitoneira gigante e começou a concretar todas as ruas de Top Craft. Inclusive, mano, repara só, como esse é o processo de concretamento e organização da vila, ou melhor, da ilha principal, e já surgiu uma porrada de loja nova. Engraçado, parece que foi só alguém botar ordem no galinheiro que as galinhas começaram a fazer as coisas direito. Calma, é brincadeira, pegadinha, caralho. Só que assim, tá surgindo muita loja e tá saindo do controle, velho, porque essas lojas, nenhuma delas estão pagas ainda. E é exatamente isso que eu pretendo fazer no episódio de hoje. Bom, primeiramente, a gente já cobrou todas as lojas, as que estavam aqui, né, agora tem algumas novas. Só que eu reparei que algumas lojas, como por exemplo essa da Nogal de Foguete, ela já tá com pagamento aqui, ó, pagamento do terreno, bonitinho. Nossa, é esse tipo de morador que eu gosto em Top Craft, que já deixa o pagamento como? Na porta da loja. E eu gosto da honestidade também da galera de Top Craft, velho. Apesar de que tem muito diamante sobrando aqui nos pés das construções, ninguém roubou. Curioso, eu diria. Muito curioso. Bom, antes de eu começar o projetinho do episódio de hoje, que vai se referir ao nosso gabinete do prefeito, eu preciso mostrar algumas coisinhas diferenciadas pra vocês. Por exemplo, eu conversei com o mano Danrique sobre a loja de remendo deles. Ele me falou que ele queria refazer a sua loja, queria fazer uma parada diferenciada. Então, ele me permitiu destruir essa antiga barraca dele, ó. Não é mais a loja do Dan. Então, beleza, eu posso quebrar aqui, tá de boa. E, mano, outra coisa que eu pretendo fazer é confiscar esse terreno da meiota aqui. Inclusive, por que tem essa sombra gigante aqui, velho? Mano, é meio estranho a Ilha Cogumelo. Ela tem uma sombra meio bizarrona. Será que tem algo lá em cima? Olha isso. Tem nada não, mano. Uma sombra bizonha. Enfim, eu dizia aqui. Eu quero confiscar esse terreno do meio pra gente poder fazer uma praça. Porque repara só. Quando o pessoal sair do portal que vai ficar aqui em cima, eles vão ter uma visão privilegiada de como tá ficando a nossa cidade, a nossa área das construções, as nossas lojas. Então não seria interessante alguém chegar aqui e meter um monte de construção no meio na frente. Só que eu preciso encontrar algum jardineiro especializado em praças, pra que eu possa contratar ele e, de fato, ele fazer algo da hora e bonitão aqui. Gente, se alguém tiver sugestão de quem eu posso estar contratando pra poder fazer esse serviço de jardinagem, comenta aí, preciso de ideias. Mas, bom, o que eu pretendo fazer agora é destruir outra parada, mano. Nossa, a gente começou o vídeo hoje na demolição, que é referente a essa loja de Mini Vinicinho 1.14, que era a minha loja, não era a loja do Never. Ele literalmente se apropriou da minha franquia e modificou ela. Só que, como eu disse pra vocês antes também, essa loja não iria ficar aqui por muito tempo. Eu ia deixar só um tempo pra galera adotar os Vinicinhoinho e depois eu ia descer o machado. Então tá na hora de descer o machado. Apesar de que ninguém adotou os Vinicinhoinho. Quer dizer, alguém adotou, né? Acho que 3 pessoas adotaram. Não sei. Enfim, não faz mais diferença, porque isso aqui precisa sair. Novos tempos. Novos tempos. Bom, muito melhor sem aquela coisa jogada que tava ali. Eu tô reparando que tem muito item que tá sobrando nos baús que podem ser reutilizados pra construção das paradas aqui pela ilha mesmo, mano. Talvez eu faça algum sistema de armazenamento de itens pra deixar essas paradas caso o pessoal precise. Enfim, o que eu preciso fazer agora é voltar até a minha casa pra poder coletar os itens, os recursos que a gente vai utilizar pra construir o meu gabinete. Gabinete esse onde eu pretendo receber os pagamentos das lojas do servidor, finalmente. Ai, ai. Lar doce ilha da Irmandade. Quanto tempo, hein? Eu só espero que a minha abóbora não tenha virado... É, tá normal, vai. Normal. Ok, vejamos. Mano, o que fizeram com o meu cavalo, velho? Por que transformaram meu cavalo em Dinnerbone?
tadinho dele, velho. Porque ele é um cavalo esqueleto, né? Agora ele tem um cavalo esqueleto de ponta cabeça. É, tá bom. Deixa assim, vai. Pô, depois de tudo que fizeram com a minha casa, eu acho que inverter o meu cavalo é o de menos. Ou, inclusive tem uma parada aqui, ó. Obrigado pelos itens, Apu. Assinado Elcor. O nosso construtor já esvaziou a Shulker Box. GG, mano. Bom, é até bom porque eu vou precisar de Shulker Box pra gente separar os itens das construções. Ou melhor, da construção. Eu vou precisar de, majoritariamente, bloco de granito e também tijolinho, velho. Dessas aqui, ó. Porque a minha ideia é fazer um prédio, meio que aqueles prédios antigos. E eu tenho certeza que esse tijolinho aqui vai dar um charme, vai ficar um negócio top. Inclusive eu tenho um monte. Fiquei muito feliz agora, na moral. É chocata essa parada. Eu vou precisar também de concreto, porém vermelho. Além de lã preta. Aí, mano, se liga só. Acabei de separar aqui boa parte dos itens que a gente vai utilizar pra construção do nosso novo estabelecimento, digamos assim. E eu reparei uma coisa curiosa. Se liga só. Alguém que supostamente inverteu os lados do Cubone também fez essa mesma atrocidade com o Chitãozinho. Olha isso. Parece que ele tá num foguete, velho, com gravidade zero. Olha isso. Tadinho, mano. Parece que é um morcego, tá ligado? Não, não tem graça. Comentem aí quem que fez essa atrocidade, que isso não vai ficar barato não, cara. Tadinho Chitãozinho, velho. Agora ele tá invertido. Oh, pera lá. Será que ele dança ainda? Dança, Chitãozinho. Dança. Que bonitinho, ele dança até de ponta cabeça. Da hora, da hora, da hora. E, mano, como faz bastante tempo que eu não venho pra esses lados, eu preciso dar uma analisadinha rápida em como que está o procedimento da minha farm de slime. Mano, no tempo que eu fiquei fora, eu imagino que provavelmente ou ela deve estar muito perto de lotar ou deve ser extremamente lotada. Meu Deus. Meu Deus. Mano, ela entupiu. Meu Deus do céu, Berg. Não, calma aí. Deixa eu tirar isso aqui. Ela entupiu de slime. Você tá doido? Mano, eu acho que eu, se pá, vou ter que desabilitar essa farm. Ou então eu vou ter que criar algum sistema de backup, de segurança, pra começar a jogar todo o excesso de slime fora. Meu Deus. É muito slime, velho. Eu vou literalmente encher a minha loja. Cara, olha isso. Olha de bloco de slime. Não para de vir mais. Deve estar com os funil. Funil tudo entupido. Olha isso, os funil tudo entupido. Meu Deus. Meu Deus. Aí, mano, na moral, olha o tanto de bloco de slime que rendeu a farm. Eu nem tenho espaço pra levar tanto assim. Será que tem espaço na Shulker Box? Mano, não tem, velho. Eu tô lascado. Oh, rico. Se bem que slime não é uma parada que a galera utiliza tanto assim. Então, meio que... Muito bem, bora reabastecer os negócios. Show, véi, deu tanto bloco de slime que no baú de cima eu tô tendo que botar de pack, porque não dá mais de 8 em 8. Pô, na moral, alguém do servidor podia fazer um projeto megalomaníaco que fosse 1 bilhão de slime, né? Me deixar rico. Enfim, a minha ideia, como eu disse pra vocês, é a gente construir o nosso gabinete da prefeitura, onde a gente vai receber todos os nossos pagamentos, ou melhor, os pagamentos das lojas do servidor. E eu tava fazendo uns testes, na real, e percebi que esse espaço entre a minha loja e a loja do Manuel RGJ vai ser perfeito, velho. Vai caber exatamente da maneira que eu queria um prédio. Vai ficar meio justinho? Vai ficar meio justinho. Mas vai ficar maneiro, pô. Se você analisar, vai ficar tipo as construções coladinhas, bonitinhas, uma do ladinho da outra. E detalhe, entre a minha construção e a do Manuel RGJ tem exatamente 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 blocos. Exatamente o espaço que eu preciso. Então, enfim, se vocês me dão licença, é hora da gente botar a mão na massa. Let's go! Meus amigos, não é por nada não, mas olha que da hora que ficou o nosso gabinete da prefeitura de Top City. Mano, ficou muito bom porque ficou coladinho nas duas estruturas, deu espaço certinho. Nem parece que foi tudo programado. Ou será que não? De qualquer forma, agora... Ué, que isso?
Interessante. De qualquer forma, agora já tem onde os cidadãos de Topcraft pagarem por suas lojas. Ó, gabinete do prefeito, você entra e aqui dentro tem primeiramente essa lecterne onde diz o seguinte: olá, cidadão de Topcraft. Aqui no gabinete você pode fazer encomendas para a cidade, além de fazer o pagamento de sua loja. Cada terreno, 5x5, um bloco de diamante. Lembre-se de fazer o pagamento no baú correto e colocar um papel com o seu nome e loja para evitar bagunça. Torcemos pelo sucesso de sua loja. Assinado, prefeito Apu. Mano, eu acho que ficou bem entendível. E se liga, aqui dentro a gente vai ter as nossas encomendas de Top City. Ou seja, se a pessoa quiser ela encomendar alguma coisa, ela pega um livrinho, escreve mais ou menos o que ela tá pensando, coloca aqui dentro. Ou alguma sugestão também é muito importante. E o pagamento da loja fica aqui embaixo. Ela vai colocar o diamante dela, no caso, sei lá, 3 blocos de diamante, mais um papelzinho com o seu nome pra mim saber qual que é a loja que tá pagando. Bom, saindo desse lado, nós temos uma decoraçãozinha interna bonitinha e aqui em cima a gente tem o cofre. E por enquanto não está nem um pouco seguro, mas eu confio na honestidade dos meus cidadãos. Como é que vai funcionar esse cofre? Vai ser muito simples na realidade. Basicamente, eu vou pegar aqui, ó, se liga. Primeiramente, quê? Seguinte, eu quero negociar uma coisa com você. Quer negociar uma coisa comigo? Ué? É. Agora? Agora? Justo agora você quer negociar alguma coisa comigo? Exatamente agora, tem que ser exatamente agora. Tá, pode ser aqui ou você quer ir em algum lugar mais seguro? Vamos entrar naquele seu aspas gabinete e fechar aspas gabinete. Ok, aqui seguinte. É o cofre da cidade, LG. Fala aí, o que, que você tem pra contar? Olha, eu tô ligado que você vai ter o seu esquema de imposto e tudo mais, pra ganhar um dinheiro em cima de tudo isso e fazer suas coisas. Eu quero que você deixe uma loja específica isenta por uma semana, em troca de uma informação útil pra você. Tá, pera aí. Que loja seria essa e que informação sobre o quê? Calma. A loja é a da Yu. A informação você vai conseguir depois. Por que, que eu confiaria em você, LG? Bom, porque eu viria até aqui mentir pra vocês do que a gente é inimigo. Eu nem risco a minha vida à toa. Uma semana. Uma semana. Tá, uma semana. Ok, eu espero que essa informação seja valiosa. Ó, eu não vou entregar o bolo. Vou chegar, fazer a receita. Você que tem que ir atrás, ok? Tá, perfeito. Ok, eu vou acreditar em ti. Então você tá de acordo, né? Tô de acordo, tô de acordo. Ok, tem um traidor muito, muito próximo de você. Muito traidor? Mesmo. Cuidado. Sim, tchau. Uma semana. Um traidor? Quem será? Enfim, essa informação foi bem interessante, mas espera aí, deixa eu seguir com os meus trabalhos. Eu vou pegar aqui, ó, os bloquinhos que a gente tinha utilizado pra fazer o pagamento da nossa lojinha, que no caso são 4 pela loja de slime e 1 pela mini loja dos Vinicinhoinho, que apesar de eu ter destruído, eu vou fazer o pagamento corretinho, como foi combinado, acordado. Posso tirar essa parte extra da minha loja, que não fazia parte da decoração. E eu faria o seguinte, colocaria o meu nome mais a loja que eu fiz. Apu, creche, mini Vinicinhoinho. E eu colocaria dentro dos baús, dessa maneira aqui. Porque dessa forma a gente vai ter organização e vai saber exatamente quem fez a loja e se já pagou. Além do que, eu trocaria essa placa pro nome da pessoa que fez os pagamentos. No meu caso aqui, ó, Apu com os 2 estabelecimentos. Show! E como eu sei que tem algumas lojas que já fizeram o pagamento, eu vou passar recolhendo. Deletinho, nada do pagamento. Ayu, por enquanto, tá livre. Loja do Elquinho, aqui ó, os 4 diamantes, bonito. Posso remover esse baúzinho. E se eu não me engano, a Nogal também já deixou o pagamento dela aqui, ó. Pagamento do terreno, 3 blocos, bonitinho. Show, show demais. Ó, pro lado de lá, ninguém fez o pagamento das suas lojas ainda. Inclusive, eu já vi que tem estabelecimentos novos e eu preciso ir atrás de fiscalizá-los. Porém, não agora, não ainda. Bonito, mano. Aí eu coloco aqui, ó, lojinha do LG, lojinha do Elquinho e lojinha da Nogal. Mesma coisa com as plaquinhas, eu vou alterar o nome. Aí, ó, dessa forma a gente vai ter uma organização de Topcraft jamais vista. E meus amigos, como a Pozin Preparation tá aqui com o incentivo, ou melhor, com o propósito de criar o governo mais organizado e sensato de todos, obviamente que eu vou tirar do meu bolso pra poder pagar o gabinete. Na teoria não deveria, né? Porque é algo público. Provavelmente se eu não ficar como presidente de Topcraft, o futuro presidente vai utilizar esse lugar, mas ainda assim eu vou pagar, vou tirar do meu bolso. Pra quem tá me chamando de agiota, de larápio, de pilantra, tá aí, ó, exemplo, meus amigos, de um estabelecimento público que eu estou pagando com dinheiro do meu bolso. Apu, gabinete.
Vamos ler 10 por 10, o mesmo tamanho da minha lojinha de slime? Tá aí, velho. Pagamento de 4 blocos de diamante. E, manos, agora que eu já inaugurei o meu novo gabinete topzera e já tem um lugar exato onde todos os participantes podem fazer o pagamento das lojas do servidor, eu acho que eu vou começar uma investigação. E ir atrás de, quem sabe, um possível traidor em TopCraft. Gente, o que vocês acham? Eu devo confiar no LGGJ ou não devo? Existe de fato um traidor ou não existe? Comentem que eu quero saber.